Aqui é o Rodrigo da Rofran Ar-Condicionado. Vou mostrar para vocês aqui um problema aqui do aparelho da Midea, que o compressor fica roncando e não parte. Aí provável ser o capacitor. Aí eu vou mostrar para vocês como é que ronca. O compressor só ronca, não sei se deu para você ouvir. Ele faz o barulho e desliga. Aí ele não parte. Aí geralmente é compressor, é capacitor. E se não for capacitor, é compressor. Aí para testar o capacitor, você retira ele do aparelho. Aí tem esses dois plugzinhos onde vai conectada a elétrica. Aí você pega o multímetro que mede a capacitância ou o capacímetro. Aí você mede. Esse aqui ele é de 45 mais ou menos 5. Então ele tem que dar mais ou menos 5 esse 45. Aí ele pode dar até 40 ou até 50. Se der isso, tá normal. Aí não é o capacitor. Aí você tem que medir e ver se é o compressor. Mas nesse caso aqui eu já tinha testado, é o capacitor. Aí eu vou colocar o capacitor e aí já era, o compressor parte certinho. Beleza? Espero ter ajudado aí. Quem gostou dá um joinha aí e quem não está inscrito se inscreva no canal. Valeu!